E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aqui com codificação do som. Se você tem um carro com som original Volkswagen, esse é o Double Din, que é o grande. Aí você desconectou a bateria, perdeu o código, você liga a ignição, aperta o botão de ligar o som, vai estar com o manualzinho do som na mão, abre, aqui atrás ó, vai estar o código, certo? Vai colocar aqui, cada número corresponde à posição. Eu tô no terceiro número, aí é a posição 3 aqui, aí no 4 é a posição 4, certo? Vamos só conferir, é esse mesmo. Depois que colocou, digitou a senha, você vai lá no Double Din, é essa aqui, ó, de mudar a pasta. Você vai apertar. A Abraão, nosso pai, de conceder-nos E ele funciona novamente. Beleza? Nessa pastinha aqui, ó. Nessa daqui, no Double Din. No pequeno, que é o Single Din, vai ser aqui na lateralzinha de aumentar o volume. Vai ter uma setinha. Você segura, ela vai e funciona. Beleza? Se você é proprietário de um Volkswagen que ainda tem esse tipo de som, que perde a programação após trocar a bateria, é só fazer isso aí que resolve. Os mais modernos não pede mais a codificação, ele fica salvo lá no painel. Beleza? Espero ter ajudado. Se gostou, dá um like. Se tiver algum amigo que estiver precisando aí, ó, compartilha esse videozinho. Valeu, um abraço. Bora se inscrever, né, galera?